Eu sou João Paulo Lima Barreto, em língua tucana me chamo Yupuri, sou da etnia tucano do Alto Rio Negro. Vamos fazer uma viagem pelo Rio Negro para conhecer a cultura dos Cumuã, ou seja, especialistas indígenas, mais conhecidos como pajés. É uma estratégia que os salesianos usaram, né? A bola como uma estratégia de dissolver os conflitos existentes. Né? Eles impõem a cultura, ao mesmo tempo eles pegaram uma estratégia de a população não sentir essa pressão. Então eles amorteciam essa pressão, né? que nós estamos sofrendo, né? De imposição da cultura, da língua, dos estudos e tal. Esse conflito se encontrava aqui no campo. Então, perder e ganhar ficava uma disputa entre os grupos, né, étnicos, sem perceber a imposição cultural do Estado através da missão. Assim, de retorno para casa, né? Indescritível. Muitas vezes a gente é olhado como crítico, como uma pessoa que está falando besteira, por aí, né? Mas não é nosso objetivo aqui. A gente quer mostrar que duas coisas podem caminhar juntas: conhecimento indígena e conhecimento não indígena. Por mais que entre medicamento, né? Por mais que entre médico, então nós estamos tendo muito diabéticos, muita hipertensão, muito suicídio. Por minha visão antropológica, isso está acontecendo porque nós estamos já deixando de fazer aquilo que a gente devia fazer.
Agora eu vou benzer pro meu irmão, através desse cigarro, tabaco, né? Porque esse tabaco para nós é a nossa vida, faz parte do nosso corpo. Que os nossos avós benzem para nós fortalecer, para ser forte do nosso corpo. É, isso é parte de proteção. Faz igual os vizinhos, né? Estar aqui é ser um tucano, é ser pessoa tucano, é ser uma pessoa que está relacionada com outros grupos sociais. Cada corredeira, cada serra, cada território que estamos passando, né, no rio, é a mesma coisa que você ter saído da tua casa, ter esforçado por outros caminhos e voltar para isso e ver tua casa, que
que ainda está firme, está carregada de história, que você é tucano, né? Então isso dá uma sensação indescritível.